já comeu. Está um pouco cheio. Vai lá, vai lá. Está um pouco cheio, mas normalmente sim. Já que vai para o calor, primeira sexta, pega as costas do lado. Isso é qualidade de vida. Claro. Agora, levantar às 11. Meio-dia. Meio-dia. Já levanta com calor, a tomar o calor na cabeça. Até eu voltar cedo e dormir cedo. Por isso é que vão morrer tudo cedo. Mas tiver aqui, antigamente tinha assim. Já ouvi um bifezinho. Dormir cedo e acordar cedo, dá saúde e faz que as coisas. E esse? Tem que ser assim. Enquanto não voltar, antigamente, vou morrer tudo. Não acredito, amigo. Será? Já não acredito que isso volte ao antigo. Não, se voltasse ao antigo. Aqui as termas, quem diz aqui as termas, diz aqui, diz aqui. Todas as aldeias, todas, estavam tudo sem desenho. Agora aconteceu bem. Dois meses, dizem já de idosos, já começaram a cuidar, gente nova não há, porque gente nova. Querem é outras vidas, fugiram, outros viver. Fugiram e as aldeias estão mortas. Não há gente. Antigamente, nesta altura aqui as termas, era só gente que ia subir. Aí há 20 e tal anos, era só gente. Este senhor aqui não sei se é de cá ou não, mas calhar... Teoreticamente, mas eu vivia na Alemanha. Então. Mas calhar é capaz de saber? Sim, eu sei um pouco melhor, sim. Isto aqui, e agora? Isto aqui é direito. E nem? Isto é em como todo lado. Em todas as terras, em todas as aldeias. Desapareceram. Está tudo morto, está a ficar morto, morto. Não sei onde é que a gente irá ficar. Esse é o meu medo. Não onde sei. É que a gente vai chegar? Não sei aonde é que a gente irá chegar. Não sei. E sabe o que eu te digo? O pior é que as pessoas falam por mim também. A gente anda a trabalhar para ter dinheiro. Mas a gente já chegar um tempo que a gente há de ter dinheiro e não há de ter o que comer. Não há de ter onde ir comprar. Não. Porque a gente viu agora com essa pandemia, não podíamos sair. Exato. Queres ir a fazer compras? Não pode. Pode. Queres qualquer coisa? Não pode. E olha, eu já ouvi falar. Aquilo que eu vou dizer, não sei se é verdade, se é mentira. Mas já me disseram que daqui por uns tempos, quem não for vacinado, quer entrar num grande supermercado, não deixam. Eu, por acaso, ainda não fui vacinado. Ainda não comi. Ainda não, porque tenho medo. Aquilo que a gente trouxe. Aquilo que a gente trouxe. Pessoas serem vacinadas já com as duas vacinas e apanham aquilo. Apanham novamente essa doença. Outras pessoas que morrem. E a gente tem medo, a gente começa a apanhar medo. Mas também há muita gente que faz dinheiro com esse medo. Pois, também. Há aquela gente que fazem livros, não sabem nada, fazem livros e vendem os livros. Até uma outra história.
Ah, agora que eu te conheci! Agora que eu o conheci! Achei. Olhei bem pra ele agora. O Marquinhos. É o filho do Chico! Houve aqui uma família, aqui em Vila Garcia, acho que eram 3 pessoas, todos eles tinham as 2 vacinas já. Todos eles tinham 2 vacinas. E ao fim de 8 dias, ou foi, ou 15, apanharam. Sim. Mas isso é por causa da mutação nova. E aqui também já houve, aqui é em Mocotinho. Sim, já, mas sempre assim, não? Morreu um que sempre assim, não? E também morreu um sempre assim, pronto. Mas eu ali, aqui em Mocotinho, já com a vacina e apanharam também. Ô Patrícia! Apanhar sim, mas não morrer normalmente. Olha aquele senhor que é um... Mas isto é para mim. Dois cafés para eles e um bagaço para mim. É para mim o morrer, não tem nada a ver com isso. O código diz, eu acho que não. Olha, vê se o Zé está atirado. Eu acho que não, e sabe porquê? Eu vou lhe dizer uma coisa. O Zé já fugiu. Toda a vida morreu gente. Sim. Nunca se ouviu falar em nada. Morria, era gente já sindicada, depois morria gente nova também. Sim, claro. Conforme ainda agora morre. Sim. Mas agora o que a gente ouve falar é só gente a partir de quase dos 70 para cima. Isso é certo para a mutação velha. Mas a mutação nova já apanha mais pessoas mais de 50 anos. Sim, e também apanhou uma criança. Foi agora a semana passada, também, hoje ainda é às vezes também apanha criança, sempre foi. Hoje ainda é coisa, morreu uma criançazinha com um novo aninho. Mas essa criança morreu, não foi com isso. Tinha outras doenças. Sim, tem. Foi aquilo que eles disseram. Sim, não foi com isso, mas eles dizem, se uma criança já tem problemas com outras doenças, também podia viver até 50 anos. Exato. Mas vem ainda a doença, essa doença ainda por cima, pode falecer também essa pessoa. Oi. Sim, isso é que é, sim, isso é certo, claro. Sim. Mas eu para mim, o que eu vejo é aqueles que têm uma vacina, podem, agora com nova mutação, também podem ficar doentes, mas não morrem nem ficam doentes para sempre. Porque há muitas doenças, há o long COVID, há o PIMS, há outras, e as doenças, como chama, como MS e Hashimoto, essas doenças podem todos vir por causa dessa doença. Muitas. Olha, como por exemplo, há uma coisa, que aí há 70 anos, Eu não gostava do assunto. É como, por exemplo, há 70 ou 80 anos, a quase ninguém não se ouvia falar que tivesse morrido uma pessoa de câncer ou coisa assim, dessas doenças, assim. Porque não era nada conhecido, ninguém sabia. Pois. Morriam as pessoas sem saber o que era. Sim, isso é que é. Agora já dizem que é o câncer, que é isso, que é o não sei quem, que é mais o não sei qual, que é mais. Mas às vezes também sabem. Porque nos anos 1910 havia a gripe, diz a gripe espanhola, sim. Morreram tanta gente. Às vezes ele também podia ouvir, às vezes. Mas cancro sempre encontras melhor, não é? Mas isso aqui, o bom é que eles viram cedo, mais antes do que antigamente na gripe espanhola, não sei como diz aqui em Portugal, e porque isso agora, até agora não morreu bastante gente, mas na gripe espanhola morreu quase, acho, 30%, não sei. Sim, mesmo nós que é em Portugal também morreu muita gente com a gripe, mas isso chamava longe que era uma gripe, pronto, a gripe. Sim. E ainda hoje acontece, pois morreu com uma gripe disto, a morrer com uma gripe daquilo. Sim, claro. E isto agora, enquanto, eu não sei, isto vai estar ainda muito calado. Isto ainda vai estar muito calado. Até às eleições, até coisa que isto vai andar assim. Quando chegarem as eleições, muita coisa vai acontecer.
É sempre. Porque ele agora há muitos que dizem, médicos mesmo que já o disseram, que querem pôr do relatório das pessoas como é que morreram, e eles dizem, não, código fica, pois aí. Em lugar de pôr que a doença que morreu, eles são obrigados a pôr aquilo que os chefes dizem, pôs que é código. Normalmente é os médicos que fazem o papel. Mas estão lá, O médico, Normalmente é assim. Quando alguém morre, algum lado, vem um médico, faz um papel, ele escreve que porque ele foi faleceu. Não vem duas, três pessoas, só vem uma. Mas hoje já houve aqui casos, não sei se foi de onde é que eu conheço, o meu patrão conhece, que é aqui o Rui. Eu não sei perfeitamente quem é o Rui. Bom, eu conheço, que já falou com médicos amigos e médicas amigas que querem pôr o relatório à doença própria. Que morreu a pessoa e eles dizem, não, pode dizer, já está. E acabou. Não há mais voltas a dar, enquanto isso assim há mais. Mas e isso é. Eleições, isso vai acontecer assim. Mas fazer o número mais alto que é, ninguém faz ganho disso. Sim, exato, mas estão a fazer e fazem. Mas o problema é que tem que escrever aquilo que quando ele está. Porque quando tu moras ao Covid, não há uma coisa especial que é faz visto que é o Covid. Só é através, só visto através que ele já estava infectado ou não. Sim, mas há quem faça isso. Isso tem que se ver no futuro. Boa tarde. Boa tarde. Isso ainda tem muita volta a dar. Muita, muita, muita. Ainda dá muita volta. Porque eu não sei, eu não entendo. A Espanha tão depressa está lá em cima como desce para baixo. Sim. É com Portugal. Com isso. Aqui nós é quase igual. Por exemplo, hoje, está lá no topo, está lá mesmo em cima. Quem? Por exemplo, é mim pode sujo, cá Portugal. Muito. Está lá em cima com o código. Amanhã já dizem que está cá para baixo. Depois volta outra vez? Já volta outra vez. Sim, é. É, o problema é que eles, cada mutação é mais forte do que a antiga. Então as regras que tinha na primeira não chegavam. E nós aqui nas aldeias temos aqui grandes regras. Também temos, normalmente toda a gente aqui, mesmo lá fora com as máscaras, mas na cidade eles estão a ouvir, aqui não estão assim tão a ouvir, não é? E depois eu acho que é assim que o mutações ficam mais fortes. O político precisa de duas semanas até reagir e nessas duas semanas só que tem a assembleia eu. Então, e agora ainda vai ser mais pior porque a gente já está farto disto. Aqueles da cidade. Aqui talvez é quase a mesma coisa, mas da cidade. É igual. Mas da cidade eles estão fartos. Não podem ir para o café, não podem ir para o cinema, não podem. Eles estão habituados, não é? Aqui não há cinema, pronto. Mas são habituados, então não podem fazer aquilo, não podem aquilo. E há muita gente que trabalha no cinema, trabalha nos cafés. Também estão fartos. Não é? Querem também fazer dinheiro? Sim, faz. Os cofres dos cafés querem fazer dinheiro e não podem.
querem trabalhar e não podem, mas ao fim do mês têm que o pagar. Têm que pagar a água, têm que pagar a luz, têm que pagar IRS, têm que pagar sei lá o quê, têm que pagar tudo. Então, se eles não fazem negócio, como é que podem pagar? Tem que fechar. É o que está a acontecer a muitos. Já aconteceram centenas de pessoas. Mas tudo a Europa. Cá em Portugal muito. Sim, mas isso acontece tudo a Europa. Sim, mas só que isto pode ser uma coisa, eu acho que deviam, sei lá, não sei. O problema é que fosse o vírus não travado, morriam tanta gente, até também teu café também estava vazio. Assim, orçado, é sempre a mesma coisa. Mas eu também digo que quase ao mesmo tempo, eu não sei. Eu também não sei como é que se apanha isso. Não sei. Eu não sou médico, não sou especialista, não sou nada. Olha, isso se apanha com uma gripe. É através do ar, não é? Claro que seja. E a gripe também. Sempre apanha muitos e uns levam, só ficam 2 dias doentes e outros levam um pouco pois, mas isso é gripe, toda a vida louco. Sim, mas toda o COVID, a vida. Nossa vida. Toda. Nossa vida. Toda a nossa vida é gripe. Sim, mas mesmo hoje a gente, pois estamos com apenas uma gripezinha, ou é porque é o frio. Ou é porque é um calor, ou qualquer coisa apanha-se uma gripe. Ou até um pó, uma coisa das árvores. Ah, mas isso é outra coisa. Pronto, mas apanha-se a gripe. Mas isso também não é gripe. É, isso com as árvores também é outra coisa. A alergia não é uma gripe. Mas apanha-se a gripe. Não é a gripe. Você disse que é o gripe, mas o gripe. O que quer dizer isso? Isso é uma alergia. Não é? Há medicamentos contra a alergia, não é? Não são os mesmos medicamentos contra a gripe? Não é? Sim, sim. Faz, por favor. Eu acho que o problema é que ninguém sabe. Quer dizer, tem que ter confiança para aquela gente que não temos confiança. São os políticos. E as pessoas que estão nos nossos próximos, não é? Sim, sim. Isso é que é o. Acho que para mim é a coisa mais ruim, é isso. Quer dizer, mas por acaso, eu nasci na Alemanha e vivi muitos anos na Alemanha, eu tenho mais confiança aos políticos portugueses do que os alemães. Mas na Alemanha, foi a Alemanha. Eu não sei já. Não sei se foi a Alemanha que disse para a gente não andar com a máscara já. Não, só... Não sei se foi a Alemanha ou qual é que foi o país. Eu já não sei qual é que foi. É a Inglaterra. Inglaterra é que disse. Sim, mas viu até andar em casa. Mas então, lá está muita gente adicionada. Sim. Sim, mas... Mais cedo ou mais tarde também vai acontecer aqui, também vão deixar a máscara. Mas... Olha, eu não me sinto bem com ela. Eu também não, mas eu tenho. Eu tenho. Mas eu não... Eu andar 5 minutos, falta-me o ar. Parece. O problema é que eu também tinha que aprender um pouco com as merdas máscaras. No princípio, comprei uma e deixei 100 dias na. Então eu perdi também o ar. A merda. Claro, é um filtro, algum dia está cheio o filtro. Quando já não funciona. Quer dizer, tem que se comprar. Por exemplo, o máscara é novo a criar. O mesmo com a máscara a criar, para uma nova. Mas. Há curto. Como falei, há muita gente que diz que já ouvi isso, há muita gente que diz que não são
pode ser uma coisa física, pode ser uma coisa só para eu, mas não, nunca sabes, mas eu para mim, acho que para entrar com... Olha, aqui ainda é simples. Estava aqui fora já não há risco. Quando entras lá, metes a máscara, pede alguma coisa, sai outra vez, tira a máscara. Pronto. Aí já está resolvido. Na Alemanha é um pouco mais distante. Agora também está quente na Alemanha, mas... mas lá fora, andar lá fora, de lado na cidade, acho que também é um pouco esquisito estar lá fora e ter a máscara. E são as regras, pode... É como é essas coisas. Às vezes também os políticos não sabem bem a certeza, mesmo os médicos não sabem bem a certeza. Então aqui o português, o governo português, acho sempre um pouco mais. Então pronto, vamos fazer isso a favor, para ter mais segurança disso. Mas ao fim e ao cabo, pode ser certo ou não pode ser certo? E ninguém sabe o que é certo ou o que não é. Mas que é bom, acho que eu, por regras ao máximo, quando passa aqui um polícia e você anda sem máscara, muitas vezes eu não digo nada. Mas na Alemanha, mas na Alemanha também é assim, também há muita gente, também no dá valor. Quer dizer, não aceitam, também o governo tem o seu problema de fazer as coisas, não é? Aqui, quando tu vais com uma discoteca, por favor, estás a ver a máscara? Não. Não pode, se não quer? Se não quer, olha, não vai. Mas isso é... Mas lá na Alemanha, às vezes, vem ao discoteco... E na Alemanha há gente que tira a máscara, bate a discoteca, tira a máscara, não dá um valor. Que é uma regressão, mas é um problema para a comunidade. Porque isso, a polícia tem que ser mais forte. Mas ninguém ganha nisso. Assim ao menos, pode ter filhos, pode ter máscara, a polícia sabe. Pronto. Isso tem, pode ter igual. Ajuda?
acho que o trabalho era sempre uma coisa da minha vida, só para Chegas até depósito, mas não chegas lá até em cima, não?